As pessoas sempre criam aquilo que temem. Eu penso muito sobre meteoros, sobre a pureza neles. Bum! Fim. Começa outra vez. Um mundo novo para um novo homem reconstruir. Mas eu sempre digo, mantenha seus amigos ricos, seus inimigos ricos, espere para ver quem é quem. Foi para isso que você veio? Dar fim aos Vingadores? Eu vim para salvar o mundo. Não existe espaço para os fracos. E quem decide quem é fraco? A vida. A vida sempre decide. Homens de paz criam máquinas de guerra. Invasores criam vingadores. Quando a Terra começa a se ajustar, Deus atira uma pedra nela. E acredite em mim, ele lançará outra. Que missão? Paz para o nosso tempo. E você não vai a lugar algum? É claro que não. Eu já estou lá. Isso será um novo eu. Eu não sou boneco, eu sou uma sombra assim. Mas, como um certo homem disse, o que não me mata. Só me deixa mais forte. Tive que matar o outro cara. Ele era legal. Matou alguém? Não era a minha primeira escolha. Mas, no mundo real, temos que enfrentar as escolhas cruéis. Eu sei que sofreram. Capitão América. O homem santificado. Fingindo que consegue viver sem uma guerra. Mas todos temos potencial para melhorar. Olha, eu não consigo vomitar, infelizmente, mas... Se você acredita em paz, deixe-nos mantê-la. Acho que está confundindo paz com silêncio. Sobre esta pedra, construirei minha igreja. Isso foi dramático. Isso é o que pode fazer de melhor! Isso é o que posso fazer de melhor. É exatamente o que eu queria. Todos vocês contra todos de mim. Me sinto estranho. Me sinto errado. Vocês querem proteger o mundo, mas não querem que ele mude. Como a humanidade será salva se não for permitido que evolua a beleza disto? A inevitabilidade. Vocês se erguem apenas para cair. Típico dos humanos. Eles arranham a superfície e nunca pensam em olhar dentro dela. Isso vai ser o seu fim, Tony. Essa é a paz para o meu tempo. Minha visão. Eles tiraram mesmo tudo de mim. Stark pediu um salvador. Me ficou como um escravo.